A partir de agora, a Rádio Educadora apresenta Santa Missa para as Famílias, com o Padre Wagner Eduardo Dias. Oferecimento: Martelinho de Ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. Pastelaria O Pastelão, 1 e 2, o mais gostoso da cidade. 99147-1228. Educadora FM de Montes Claros. Caríssimos irmãos e irmãs, ouvintes que nos acompanham pela Rádio Educadora e internautas que nos acompanham pelo Facebook e YouTube, boa noite. Boa noite. Sejam todos acolhidos nessa Santa Missa para as Famílias, hoje presidida pelo Padre Jorge Luiz da Paróquia de Botumirim. Intenções: pelo aniversário de Ana Maria Dutra, João Antônio Rodrigues, Frederico Mota, Josiane Pereira, Terezinha Oliveira, Yuxilene Melo, Amanda Goutinho, Fernando Fonseca Ramos, Gabriela Onei, João Vitor Gontijo, Marcela Moreira, Patrícia Ramos, Paula Alvarenga, Lavínia Barbosa Silva. Aniversário de matrimônio também de Aline e Adivar, 13 anos. Em sufrágio das almas de Adão Soares de Aguiar, Itamar Wagner Soares Aguiar, Joaquina Soares Aguiar, Dulce Soares de Aguiar, Zelita Rodrigues de Oliveira Viana, 28 anos de falecimento, Pedro Batista Viana, 1 ano e 1 mês de falecimento, Laurentina Gomes de Oliveira, 27 anos de falecimento, João Carlos Antônio de Oliveira, 7 anos de falecimento, João Dilson Pereira Júnior, Antônio Ferreira da Silva, Lenice Ribeiro da Silva, Maria Vilma Ferreira, Isolino dos Santos, 57 anos de falecimento, Lídia Ferreira dos Santos, 7 anos de falecimento, Avilmar Gomes Nobre, 5 anos de falecimento, Justina Ferreira Neves, 10 anos de falecimento, Flávia Silva Soares, 4 anos de falecimento, Maria Emília dos Santos, 12 anos de falecimento, José Oscar, Lourival Souza Santos, Mariana Belina Silva Santos, 11 meses de falecimento, Arnaldo Nunes, Geraldo Baliza, José Sobrinho, Franco César Rocha e Avelino José Pereira, Karen Larice Souza Carneiro, José Gonçalves dos Santos, pelo anjo da guarda de Miguel Sene Alves Santos e Ricardo Adriel Sene Alves Santos, Maria Isadora Brito Costa, João Miguel Brito Costa, Antonella Brito Costa, Mariane Fernanda Gonçalves Souza, Ângela Eloá Oliveira dos Reis, Pedro Gabriel Batista Alves, Angelina Vitória Oliveira dos Reis, Davi Lucas Pérez de Oliveira, Henri Bernardo Alves, Lucilene Batista de Oliveira, Maria Eduarda Alves de Oliveira, Eva Ribeiro da Silva, Eva Júlia Ferreira de Moura, Lúcia Ribeiro da Silva, Maria Nilda Ferreira, Edivânia Ribeiro da Silva, Maria Anita Ferreira Luiz, Elton Ferreira da Silva, José Miguel Ferreira, Maria Aparecida dos Santos e Família, Daniela, Leandro César, Luiz Gustavo, Camille Maria, Maria do Carmo e Expedito, Kênia Barbosa Lopes, Silvânia Marques Barbosa. Pedindo pela saúde de Valdomiro Martins Silva e Divina Elizabeth Souto Martins, Milton Alves dos Santos, Shirley Gonçalves do Carmo, Adriana Oliveira, Edileuza Fonseca Moura, Giovana Santos, Helena Pereira, Pedro Lucas e Yara Alves, Antônio Ribeiro, Eliene Alves, Vanderlei Moraes, Isá Silva, Ana Clara Rodrigues, Maria Fernandes dos Santos, Zilda Fernandes Santos. Pedindo oração para a proteção da família Sene Alves, por Maricélia Silva, por emprego para Robson Veloso de Moura, por emprego para Zenilda Rodrigues Silva Mota, Elisângela Magalhães, pela libertação de uma família, pelo casamento de Samara Thaís e Marcos, pela vida espiritual e profissional de Leonardo Silva Souza, pela cura, libertação e conversão de Ricardo Santos e Eliane Sene Alves, Lucilene Batista de Oliveira, Djalma Batista de Oliveira, Eustáquio Batista de Oliveira, Ana Lívia Ferreira de Jesus, por seu Antônio que está internado no CTI, Isaac Silva Lima, Iago e Yuri, Camila Soares Veloso, Lorena de Fátima Soares Veloso, Bruna Ariadne Soares Veloso e Antony Patrick Souza
Veloso. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Hoje estamos na segunda-feira, dia 15 de abril, da terceira semana da Páscoa. A multidão foi atrás de Jesus, talvez pensando somente em ser beneficiada por ele, pois havia multiplicado os pães e saciado a fome desse povo. Estais me procurando? Porque comestes pão e ficastes satisfeitos. Esforçai-vos não pelo alimento que se perde, mas pelo alimento que permanece até a vida eterna. E nós, como procuramos Jesus? Será que o reconhecemos como nosso Salvador? Pensemos, pois, no lugar que Jesus realmente ocupa em nossa vida. Cantemos. Alegria reluz nos teus olhos, todo amor que sonhamos um dia, dissipando as trevas do medo que havia em nós. O teu sopro invadindo o peito, recriando em nós toda a vida. De tuas mãos e de teu lado aberto, a paz vem, enfim. Vivo estás hoje aqui, reunindo os corações em ti. Imensa alegria e felicidade, tua glória entre nós. Vivo estás hoje aqui, reunindo os corações em ti. Imensa alegria e felicidade, tua glória entre nós, entre nós. Uma boa noite para todos, queridos ouvintes. Gostaria também de mandar um abraço pelas paróquias que eu passei: Juramento, Glaucilândia, Claros Poções, Lagoa dos Patos, Delfino Magalhães e Montes Claros, Luzlândia, Campo Azul, depois Itacambira, a Nossa Senhora Aparecida de São José de Montes Claros e agora a querida Botumirim. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, vamos pedir perdão a Deus nosso pecado, cantando o ato penitencial. Quero confessar a ti, ilumina minha alma, eu reconheço. Sou pecador, diante de mim eu sei. Está sempre o meu pecado, foi contra vós que eu pequei. Kyrie eleison, Christe eleison. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos.
Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que despojando-nos do velho homem com suas tendências, vivamos em comunhão com Jesus Cristo, de cuja natureza nos fizestes participantes pelos sacramentos pascais, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Poder escutar o Senhor é dádiva, é graça. Guardar e esforçar-se para viver sua palavra é vida e salvação. Escutemos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão, cheio de graça e poder, fazia prodígios e grandes sinais entre o povo. Mas alguns membros da chamada Sinagoga dos Libertos, junto com cirenenses e alexandrinos, e alguns da Cilícia e da Ásia, começaram a discutir com Estevão. Porém, não conseguiam resistir à sabedoria e ao espírito com que ele falava. Então, subornaram alguns indivíduos que disseram: ouvimos este homem dizendo blasfêmias contra Moisés e contra Deus. Desse modo, incitaram o povo, os anciãos e os doutores da lei, que prenderam Estevão e o conduziram ao Sinédrio. Aí representaram falsas testemunhas que diziam: este homem não cessa de falar contra este lugar santo e contra a lei. E nós o ouvimos afirmar que Jesus Nazareno ia destruir este lugar e ia mudar os costumes de Moisés, nos transmitiu. Todos que estavam sentados no Sinédrio tinham os olhos fixos sobre Estevão e viram seu rosto como o rosto de um anjo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo 118. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo, vai progredindo. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo, vai progredindo. Que os poderosos reunidos me condenem. O que me importa é o vosso julgamento. Minha alegria é a vossa aliança. Meus conselheiros são os vossos mandamentos. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo, vai progredindo. Eu vos narrei a minha sorte, me atendestes. Ensinai-me, ó Senhor, vossa vontade. Fazei-me conhecer vossos caminhos. E então meditarei vossos prodígios. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo, vai progredindo. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a vossa lei como um presente. Escolhi seguir a trilha da verdade. Diante de mim eu coloquei vossos preceitos. Feliz
regredindo. Feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo, vai progredindo. Aclamemos o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. O homem não vive somente de pão, mas de toda palavra da boca de Deus. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Depois que Jesus saciara os 5.000 homens, seus discípulos o viram andando sobre o mar. No dia seguinte, a multidão que tinha ficado do outro lado do mar constatou que havia só uma barca e que Jesus não tinha subido para ela com os discípulos, mas que eles tinham partido sozinhos. Entretanto, tinham chegado outras barcas de Tiberíades perto do lugar onde tinham comido o pão depois do Senhor ter dado graças. Quando a multidão viu que Jesus não estava ali, nem os seus discípulos, subiram às barcas e foram à procura de Jesus em Cafarnaum. Quando o encontraram no outro lado do mar, perguntaram-lhe: Rabi, quando chegaste aqui? Jesus respondeu: em verdade eu vos digo, estás me procurando, não porque viste sinais, mas porque comestes pão e ficastes satisfeitos. Esforçai-vos não pelo alimento que se perde, mas pelo alimento que permanece até a vida eterna, e que o Filho do Homem vos dará. Pois este é quem o Pai marcou com o seu selo. Então perguntaram: o que devemos fazer para realizar as obras de Deus? Jesus respondeu: a obra de Deus é que acrediteis naquele que ele enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, caros ouvintes, estamos na terceira semana da Páscoa, né? Então a nossa Páscoa, Páscoa em hebraico é Pessá, é passagem, né? Para os judeus, passagem da terra do Egito para a terra prometida. E para nós, passagem da vida presente para a vida eterna, né? É a Páscoa cristã. É uma passagem também, né? Então esse período é para a gente lembrar os 50 dias, né, até chegar à descida do Espírito Santo, né? Se a gente reparar, esse período os apóstolos ficaram com medo, né? Provavelmente era uma casa de 2 andares, né? Ficaram escondidos e lá permaneceram 50 dias, né? O medo tomou conta deles, né? Então eles ficaram decepcionados, né? Primeiro, com a morte de Cristo. Segundo, com a derrota na cruz, né?
e terceiro, com a perseguição que estava começando com os cristãos também. Por isso que na primeira leitura nós temos o primeiro cristão, né, martirizado, Estevão, né? Se a gente prestou atenção nessa leitura, a gente vai perceber que foi um inquérito, né? Como Jesus também sofreu, né? Um inquérito que tanto como Jesus como Estevão, quem estava à frente para condená-los eram os saduceus, né? Porque às vezes a gente fala, ah, o judeu que matou Jesus. Não, foi um grupo pequeno chamado saduceu. Quem eram os saduceus? Eram os que tomavam conta das igrejas judaicas, tanto sinagoga nas outras cidades quanto o templo em Jerusalém. E eles também corrompiam o Império Romano, dando muito dinheiro para eles também poderem fazer o culto deles, que era proibido, porque somente o imperador era Deus, né? Caesar, né? Em latim, que depois deu César, Caesar ou César, né? Esse nome que deu os czares, né? Russo. Caesar é Deus personificado. Então, por isso que quase todos os imperadores queriam esse nome. Caio César, Júlio César, Augusto César, né? E por aí vai. Então, só poderiam prestar culto ao imperador. É por isso da perseguição aos cristãos e a permissão, entre aspas, aos judeus. Então, esse mesmo grupo que pagou outras pessoas para gritarem, né? Solte Barrabás, porque eles nem sabiam direito quem era Barrabás, quem era Jesus, né? Então, mas ali foi uma corrupção. E a mesma coisa aqui. Esse mesmo grupo, né, começou, conforme fala aqui na própria leitura, né, pagar algumas pessoas para se posicionarem contra Estevão, né? E o Sinédrio, que é o Sinédrio, né? O Sinédrio é onde tem a presença dos saduceus, que é o grupo mais forte de todos os grupos judeus, né? Porque eles tinham o domínio das igrejas, né? Dos templos, das sinagogas. E ali eles mandavam e também influenciavam em várias coisas. Então aqui vai contar mais um, né? Que foi, passou por isso, né? Que foi Estevão. Então, após Cristo, né? O que morre martirizado, primeiro Estevão, né? Quem era Estevão? É um dos sete diáconos da igreja, né? Então ele começa o serviço. O que que é a diaconia? É um serviço que você vai fazer. Naquela época as viúvas, órfãos, ficavam a Deus dará. Hoje a viúva tem pensão, às vezes é aposentada, né? Naquela época ficava passando fome, né? E os filhos também. Então o diácono, ele foi instituído para isso, para cuidar dessa parte das viúvas e dos órfãos. Então Estevão era um homem muito caridoso, né? Depois nós respondemos no Salmo: feliz é quem na lei do Senhor Deus vai progredindo. Então, quando a gente fala lei de Deus, a gente sempre lembra dos 10 mandamentos, né? Então, seguir os 10 mandamentos não é difícil, né? Se a gente reparar bem, é uma coisa bem simples. E Jesus ainda reduziu mais ainda em 2: amar a Deus e amar ao próximo. Então hoje a Páscoa também é o que a gente quer, uma passagem, né, dos conflitos. Agora é ano político, das brigas políticas, do ódio, né, entre etnias, das guerras. Então a passagem do ódio para o amor. Isso é a nossa Páscoa, que a gente deve fazer, né? A passagem para o amor. Por isso que o Evangelho de São João, que é o evangelista do amor, né? Ele vai justamente pregar esse amor que ele viveu, né? Se a gente reparar, foi o único apóstolo que ficou com Jesus até o fim, fora as outras mulheres. As mulheres foram mais, né? Maria de Magdala,
Maria de Cleófas, Maria de Nazaré, né? Então isso tudo para mostrar que ele ficou lá até a morte de Cristo, e os outros fugiram, né? Então essa ideia, né, que eles viveram com Jesus, de não entenderem muito bem, né, porque eles só vão entender na festa de Pentecostes, né, isso ocorria desde o início. A leitura de hoje vai falar da falta de confiança em Jesus, né, porque eles ficaram procurando Jesus. Na realidade, Jesus é Deus, né, o próprio Deus encarnado. Então a procura é desnecessária, né? Então essa dúvida, essa falta de confiança, né, que eles não conseguiram ter uma confiança nas palavras de Cristo, também hoje ocorre de várias maneiras que a gente percebe, né? Hoje as pessoas dão mais valor a uma festa, né, um forró, um samba, do que a Deus, né? Até nas comunidades rurais, você marca uma missa 4 horas da tarde, não vai ter gente, porque está tudo no campo jogando bola. Aí a gente tem que marcar 2 da tarde, ou meio-dia, né? Porque não vão para o sol no campo, né? Então até isso a gente percebe, né, que a missão tem que ficar maleável, né? Quando eu trabalhei em Itacambira também, se marcasse uma missa 6 da noite ou sábado, ninguém ia, porque é todo mundo para roça, né? Nas zonas rurais, o pessoal tem mania de ir para roça. E no Rio de Janeiro, outros lugares, vai para praia. E vai, esquece que tem Deus, não participa de celebração, e volta, né, queimado, né, da praia ou do rio, né, nas roças, vermelho que nem um pimentão, né? Depois tem que passar aquela pomada, né, para tirar o queimado, né, ou a ardência, né? Mas é assim mesmo, né? Quer dizer, a mesma coisa que aconteceu com os apóstolos acontece hoje, né, na vida moderna. Então que a gente faça essa passagem, né? Não fale uma palavra mal colocada, porque senão a gente vai gerar um ódio desnecessário, né? Então a gente pratica do amor de Jesus, não fazer exclusão de pessoas também. Muita gente faz exclusão de pessoa. Todo mundo é filho de Deus, não tem, ninguém está fora da filiação de Deus, né? Então que a gente tem essa passagem para o amor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Permanece conosco, pão da vida, nossa paz. Ó Cordeiro imolado, nosso céu. Permanece conosco, pão da vida, nossa paz. Ó Cordeiro imolado, nosso céu. Ao Pai de infinita misericórdia, erguemos nosso coração em prece, clamando com toda a confiança: Senhor, por vosso amor, salvai-nos todos. Senhor, por vosso amor, salvai-nos. Fortalecei vossa igreja no mundo e que ela se torne sacramento visível e transparente de vosso reino. Senhor, por vosso amor, salvai-nos. Favorecei-nos em vossa graça e fazei-nos buscar em vosso Filho a vida e a paz de que tanto precisamos. Senhor, por vosso amor, salvai-nos. Libertai os que vivem tristes e amargurados, e que a solidariedade cristã os ajude a se reerguerem com alegria e viverem em paz. Senhor, por vosso amor, salvai-nos. Por todas as nossas intenções de hoje, que todas elas sejam ouvidas, como esse clamor a Deus, nós vos pedimos. Senhor, por vosso amor, salvai-nos.
Confirmai vosso povo em vossa misericórdia, ó Deus, que saibamos em cada dia vos ter um coração agradecido. Por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. Amém. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Em toda pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. As flores oferecidas, e quando se dá perdão, nas dores compadecidas, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Orar, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa igreja. Oremos. Subam até vós, Senhor, nossas preces com as oferendas para o sacrifício, a fim de que, purificados por vossa graça, sejamos dignos dos sacramentos do vosso grande amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então vamos fazer a oração eucarística número 2, o prefácio da Páscoa número 3. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar a vossa glória, ó Pai, em todo o tempo. Mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se por nós, e junto de vós é nosso eterno defensor. Imolado já não morre, morto agora vive eternamente. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito,
a fim de se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom José Carlos, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs, das nossas intenções de hoje falecidos, que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, todos os santos, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, quanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não leio os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz, a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Então cantemos o nosso Cordeiro de Deus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Antes da morte e ressurreição de Jesus, ele na ceia quis se entregar, deu sim comida e bebida pra nos salvar. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão, para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor. Nós repetimos como ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e nos prepara a glória do céu. Caminhada pra Deus. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, pela ressurreição de Cristo, nos recriais para a vida eterna, fazei frutificar em nós o sacramento pascal e infundir em nossos corações a força deste alimento salutar, por Cristo nosso Senhor. Amém. Então vamos rezar a oração à Sagrada Família do Papa Francisco. Jesus, Maria e José, em vós contemplamos o esplendor do verdadeiro amor. Confiantes a vós nos consagramos, Sagrada Família de Nazaré, tornai também as nossas famílias lugares de comunhão e cenáculos de oração, autênticas escolas do Evangelho e pequenas igrejas domésticas. Sagrada Família de Nazaré, que nunca mais haja nas famílias episódios de violência, de fechamento e divisão. E quem tiver sido ferido ou escandalizado, seja rapidamente consolado e curado. Sagrada Família de Nazaré, fazei que todos nós tornemos conscientes do caráter sagrado e inviolável da família e da sua beleza no projeto de Deus. Jesus, Maria e José, ouvi-nos e acolhei a nossa súplica. Amém. Então, a mandar um abraço para todos, né? Estão nos ouvindo. Agradeço a participação de todos. Queria também mandar um abraço de sentimentos, de pêsames, né? Pro Wildeu, perdeu a mãe, né? No sábado, né? Então que Deus o console e a todos os familiares.
E agradeço cada um de vocês, né? Que tenham confiança em Deus, que tudo vai melhorar, né? Mas precisamos dessa confiança, né? Aquelas pessoas também que estão acamadas, que tenham força para se recuperar, que Deus vai dar a saúde, a recuperação. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sagrada Família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Amém. Então fiquem em paz, indo em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Porque Ele vive, eu posso crer. Rádio Educadora apresentou Santa Missa para as Famílias. Oferecimento, Martelinho de Ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. Pastelaria ou Pastelão, 1 e 2, o mais gostoso da cidade. 99147-1228. Bateu seu carro? É só levar no Martelinho de Ouro, o original. Desamassamos o seu veículo sem estragar a pintura. Temos serviços de lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Aceitamos os cartões Visa e Mastercard. Martelinho de Ouro, Avenida Geraldo Ataíde.